Eu sou o Vlad Oliver. Bom, o que eu queria mostrar para vocês, eu vou tentar fazer a correção desse objeto aqui, vejam. O que eu estou indo? Estou indo para a minha condição de primeira pessoa, aqui, ok? Não para o meu third person. Eu precisava dizer em algum lugar onde é que é que o third person atua. Bom, como é que faz isso? Isso aqui se faz assim, vejam. Vem aqui no Word Settings, aqui. Neste game mode aqui, eu preciso dizer que ele é um third person. Inclusive, o ideal seria dizer que é este third person aqui, mas, enfim, né? Não sei se isso aqui, acho que já isso aqui já vai bastar, veja. E eu tenho E aqui, W, puf, vejam que eu não consigo transpassar o nosso amigo aqui, vejam que tem um outro ali, nem sei por que eu tenho dois. Acho porque eu fiz besteira, né? Provavelmente tenha feito alguma besteira. Eu sei qual besteira que eu fiz. O meu third person. Deixa eu ver. Agora, como é que eu faço isso? Para. Eu tenho dois aqui, né? Tenho dois. Tenho dois. Ctrl V. Deixa eu ver. Se eu tirar isso aqui e der um play, o third person já aparece sem ele precisar estar especificamente na cena. Ele é uma condição do meu world outline, ok? Bom, isso aqui é menos mal. Quais são as outras coisas que eu precisaria corrigir? Bom, eu já mostrei para vocês que eu vim aqui, coloquei um collision, um colisor auto convex collision. Dê um apply, o nosso amigo aqui, ele veio aqui e não conseguiu, ele não deu o apply. Então ele acabou fazendo com um box, fazendo de um outro processo. Enfim, né? A gente apanha para aprender. Eu também não sei um monte de coisa, cara. Vocês devem olhar, quem manja para burro de Unreal aqui, deve olhar e falar: esse cara é um cara que faz uma besteira que não tem tamanho. Cara, é para isso que a gente está aqui, para aprender, para tornar o objeto aqui todo um pouco mais palatável. Bom, a última coisa que eu faria aqui é o seguinte. Ah, veja como é um inferno isso aqui, meu. Ah, veja só, putz, grila, viu? Isso aqui não é. Ah, inferno. Vejam só, Socket Manager, aqui, puf. World Outliner, Details, vamos abaixar essa tralha aqui. Eu tenho algumas coisas aqui que eu não sei se eu fiz. Você realmente, Real Time Capture é uma delas, fiz. Então eu estou satisfeito, acho que as coisas estão andando. E se eu puxar o Directional Light aqui, a única coisa que eu não fiz até o momento, ele não falou nada sobre isso, é o seguinte: se vocês pararem para ver aqui, vejam só. Isso aqui tem aquela configuração com a abertura aqui, que okay? Eu acho que é da Directional Light mesmo. Quando a gente tem, não é. É o Skylight, se eu não me engano. Não é o Skylight, não. Sky Atmosphere. Em algum lugar aqui, você tem que mexer no Exposure. Não sei se vocês estão lembrados disso aqui. Eu me lembro. Okay? Acho que é do Directional Lights, ou então em algum lugar aqui, eu não sei onde é que é. Veja, isso aqui é o um inferno, cara. Eu nunca vi uma coisa tão infernal como essa tralha aqui. Default, ele não deixa. Ele é complicado de mexer aqui, de abaixar essa tralha aqui. O Blender é mais amigável nesse ponto, eu não me ferrava tanto. Bom. O que eu queria, na verdade, em última análise, é fazer isso aqui, mas tem aqueles negócios lá, content, deixa eu ver aqui, eu não sei, ainda não fiz, show, lit, aqui, eu visualizer, game settings, até eu estou com game settings, se eu mexer nesse troço aqui, ele vai ficar escurão, vocês estão lembrados dessa tralha aqui, né? A gente precisa ir mexendo nessas tralhas se quiser que o troço fique bacana. Eu já fiz isso lá no. Bom, mas não vou fazer por enquanto. Eu queria corrigir uma tralha de cada vez. Bem, como desgraça pouca é bobagem, eu vou lembrar vocês o seguinte, ou vou avisar vocês o seguinte: eu não vou mexer ainda
na iluminação, etc, etc, fazer alguns ajustes aqui, porque esses são os ajustes do primeiro game. Eu não quero fazer simplesmente dar um Ctrl C, Ctrl V do primeiro para o segundo game. E o nosso amigo, ele vai fazer um chão de lava e vai fazer uma cena noturna. Então, ele vai provavelmente vai acertar luzes, etc, etc. Nesta hora a gente vai fazer a mesma coisa. Bom, o que o nosso amigo faz é fazer o seguinte, vejam só, ele chama isso aqui basalto. Eu tenho a impressão do seguinte: Starter Content, vejam, o Starter Content tem esse basalto, ele vai colocar esse basalto, não dá para colocar em qualquer lugar, né? Não dá para colocar no Skylight, como vocês estão vendo. O que que eu tenho que fazer aqui? Bem, eu tenho que abaixar essa tralha aqui sem ela deixar, sem ela me sacanear, entrar no Landscape. No Landscape eu vou ter o Details do Landscape aqui. E é aqui nesse Streaming, Landscape Material, neste aqui que eu consigo colocar Puff. Isso aqui, aí ele vai dar um compiling que não tem tamanho. Não, ele não deu nada, cara. Até que dá certo. Ah, era isso aqui que eu queria. Ele é surpreendente, né? Esse troço é surpreendente quando você está aqui, vejam só. Bom, estou surpreso, realmente funcionou do jeito que eu imaginava. Funcionou do jeito que eu nem imaginava que ia funcionar, essa é a grande verdade, tá? Bom, mas está aqui, está melhor do que o do nosso amigo. O nosso amigo vai dar problema de resampling. E o meu nem isso vai dar, ok? Mas se você se aproximar muito, você vai ver que isso aqui não é lava, não é concreto, não é nada. Isso aqui é só uma fotografia. Bom, por enquanto é isso, né? Eu vou dizer uma coisa para vocês, sinceramente. Nosso amigo, ele tá em vias de cometer o mesmo erro que eu cometi, ok? Eu acho, sinceramente, que a gente não deveria usar, a gente deveria vir aqui e dar um Create Material Instance, ok? E a gente chamar isso aqui de, ele está chamando de M-Rock Basalt. E a gente tira, inclusive, isso aqui daqui e coloca M-Rock Basalt Instance, ok? Porque se eu fizer como ele está fazendo, ou seja, ele vai começar a editar esse material aqui, ele vai começar a editar esse material baseado no Rock Basalt aqui, etc, etc, etc. Eu acho que a gente corre o risco de fazer besteira. Eu não sei nem se eu deveria copiar esse material e não fazer um Instance, porque quando eu faço esse ajuste aqui, qualquer ajuste que eu fizer, eu estou fazendo na minha library, cara. Isso aqui é muito, muito do perigoso. Eu não entendi isso aqui direito ainda, mas isso aqui é a próxima parte e nós vamos fazer no devido tempo. No momento, o que eu gostaria é que vocês soubessem. Vamos tirar tudo daqui. Cadê isso aqui, meu? Ah, aqui, vem para cá. Vem você para cá também. Ô, diabo, bota essa tralha aqui, bota essa outra tralha aqui, bota. Enfim, vejam, eu estou editando Rock Basalt, apesar de estar com um Instance, não. Enfim, né? Estou fazendo tudo errado, mas eu estou desconfiado de que ele também não está fazendo certo, ok? Bom, eu acho que a gente veio, está num bom tamanho, file, save all. Ok? E a gente vai dando uma olhada no que fez aqui para ver se as coisas vão estar funcionando e se a gente consegue fazer um belo jogo. Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.